Vamos ter que calar a chavala, meu. Não sei o que é que se passa. Oh, a sério, não. Fizeram... Parabéns, pais do ano. Fizeram bem. Bem, para aqui o Cota falar de bater punhetas e o caralho. Eu estou a ansiar. Eles, não, já temos um programa para a minha filha de 2 anos. Oh, vamos embora. É isso, para ela chegar a casa e perguntar, pai, pai, o que é pizza? E o pai assim, ah, não me lembro. Pergunta à mãe que ela costuma ter na ponta da língua. Oh, burro. Ah-se bem, o Roberto Estúpido é pai a falar do pessoal que se enganou a botar no ADN e eu tenho que ter alguma compaixão para essas pessoas. De certeza que alguém se enganou aqui e não quer admitir. Pronto. Então eu admito. É sim. Era difícil! Porque aqueles filhos da puta da ADIA andaram anos e anos a falar... Anos não, meses e meses a falar ADIA, ADIA, ADIA. E depois um gajo chega lá ao boletim e não está ADIA! Está PPDM, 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 CST, PPPPM, PPPM, e olha lá! Estou aqui uma moto da Rater, filho, que esta merda! E eles também por cima, chateados com o povo, aí o povo enganou-se, perdemos 10 mil votos, aí perderam! Não tivessem posto um gago a escrever o boletim ao filho da puta! Porque eu estou a olhar para o boletim e estava a aparecer, chega, livre, iniciativa liberal, passa um gato por cima do teclado, e depois, já estou para o povo, que esta merda! E depois um gajo chega lá e vê ADN, e é como nas escolhas múltiplas da escola, que há uma que está certa. E há outra que está muito parecida, mas há ali uma pequena nuance. E eu na escola é igual, eu não tenho a certeza, mas que se foda, pode ser que valha alguma coisa. Foda-se, a culpa é minha, eu não percebo, eu nunca mais voto, caguei para essa merda, filho. Caguei para essa puta dessa merda, bro, desculpa, menina. Eu queria ter um país melhor para ti, chavala, mas não vai dar. Eu cheguei lá, eu olhei para os partidos e eu que se foda, Iniciativa Liberal, tal. E pessoal, ah, mas porquê? Porque isso é um voto fundamentado. Eu, não é? Eu olhei para o logotipo e fez-me lembrar o Weeds Incredibles, botei ao fim. Porque eu quero um partido que fale para o povo, filho, que fale para os jovens, estás a ver? Não é que os otários. Estou a falar do crédito à habitação, filho. Vai-te foder-te mais o crédito à habitação, mano. A CME do pão está a custar 40 cêntimos e estás-me a falar do crédito à habitação. Oh, tá, não tenho dinheiro para comprar um pão, filho. Foda-se. O que é feito do pão, Zé? O pão com 40 cêntimos no continente, nem uma padaria a sério, filho. Estás a gozar? Porra, meu. E estou a ficar um bocado chateado com esses cotas que não param de falar dos chiganos, bro. Está bem, é um chigano, está bem. Deixa, a gente para já remedeia com sapos. Depois, vê se faz. Estás-me agora a chatear com a merda dos chiganos, caralho! Desse o filho da puta não sabe à porta da Segurança Social, estão mais a cagar, estás lá no bom. Foda-se! Aí os Mercedes, o que é que os Mercedes a fazer? Rá, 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 em vez de estar. Desse! Farto desta merda, ninguém fala do pão, caralho! Então não sei o pão, o preço do pão, temos que aumentar o preço do pão por causa do PIB e combater a dívida pública, essa é outra! Que eu não sei como é que do nada essa dívida se tornou pública! Eu nunca vi dinheiro nenhum, eu não pedi nada agora, dividi por todos. Vai-te foder, ao carta! Foda-se! Olha uma lata deste gajo, está calada! Olha uma lata deste gajo, eu comprei. Olha, sério, filho da. Oh não, eu comprei um smart, ele mandou fazer um aeroporto. Não, já está, deixa-me dividir, ao carta, deixa estar. Foda-se! E como é que nós estamos a deber tanto dinheiro à Europa? Eu não percebo isto, bro. Olha o descaramento destes filhos da puta a entrar no Parlamento Europeu a beber 260 mil milhões de euros a alguém! E tu queres pular dentro e dizer, Guterres, o meu dinheiro! Ei, para aí! Pega lá, primeiro que vem, vai-te foder! Olha-me a cara de podre destes otários, mano! E depois, e ninguém fala do caralho do pão! Pensar, eu vou para o Google, para o Google pesquisar políticos portugueses sobre o pão e o único otário que me aparece é o caralho Calceteiro. Pão. Pô, Matheus, calma este otário, meu! Eu não quero este estúpido no governo, bro! Ninguém o leva a sério, mano! Estás a gozar, caralho do gordo? Já ouviram a falar com outros políticos? Eu estou aqui para mudar Portugal e eles são tipo, ah, a sério, estás? Oh. Ah, bem, vai começando pelos passeios então, agarra-te aos calhaus, ó, estúpido da pizza! Foda-se, e digo já, temos uma sorte do caralho do Ventura no ter ganho, dia 10. Que eu não me ia revoltar, nem vocês tinham revoltado, digo já. Dia 10, dia 8 foi o dia da mulher. Vocês sabem quanto é que estava a custar um cravo na altura? Que as putas das floristas também têm que acalmar o pito, eu não percebo.
como é que uma rosa custa 1,5 euro todo para chegar ali ao dia dos namorados, 5 paus. E ficam a saber, só compra essa rosa 5 paus quem trai. Pronto, só dizer. Vocês namoram? O que é que ele te deu no dia dos namorados? Nada? Porque nem eu! Estás ainda a dar à minha namorada uma pizza, filho! Sabes porquê? Não preciso, tenho consciência tranquila, Zé! Estás a ver? É o que é, mano! Estás a ver? Elas fazem essas merdas floristas, achas que elas não estavam todas as dia 10 ali? Caralho, pode ser que ele ganhe! Que eles assim vão se revoltar e me tinham no bolso! Vai-te foder, otário! Só dizer, eu não ia lá, imagina que chegás a uma florista, olha, eram 40 cravos. E ela, pronto, são 7 mil euros. Foda-se, ela quer pagar, já abri conta. Meta na dívida pública, foda-se. Já agora, você por acaso um bem de sapos? Ela, vende, quer que embrulho? Faça-me esse favor, que eu quero apanhá-lo de surpresa. Oh, é assim que estamos, estou-me a cagar. Ok, malta, foi este vídeo. Obrigado por terem visto. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de dar like e subscrever. Se gostaram disto, pá, eu estou a fazer vlogs semanais em que estou a acompanhar a vida de um humorista que no fundo sou eu, mas já. Estou a fazer stand-up e estou a fazer humor com os meus amigos. Por isso, pá, se curtiram disto, não se esqueçam de passar lá. Estamos aí, até à próxima.